Olá, internauta! Estamos de volta com o programa Marcos Nunes e Convidados. Os nossos convidados de hoje: Mariana Cunha, Frank Dial, Jailson Lima e Jackson Mel. Primeiro vamos começar com Mariana Cunha. Mariana, você tem quantos anos e há quanto tempo você canta? Eu tenho 17 anos, comecei com 9 anos a tocar violão. Qual é a música de sua autoria? É Na Despedida. É mais ou menos assim, um pedacinho. Desculpa se do meu olho a lágrima cair, mas sabemos que não dá pra ficar assim. Por mais que a gente se ame, isso não dá certo. Então não dá pra ficar perto, agora tenho que ir. Tente me entender. Vou deixar essa carta, depois você lê. Desculpa, essa foi a nossa despedida. Te amo, mas agora vou seguir a minha vida. Vamos trazer também o Frank Dial. Vamos ouvir um trecho do Frank Dial. Jailson Lima faz um convite para você, internauta da TV 93. Alô, galera de Itabaiana e região, é nesse sábado, dia 24, tem Jailson Lima, Caio e Trio Pé de Serra, na Chácara Riacho Doce. E todo mundo vai curtir e vai ser mais ou menos assim. Eu vou pedir pro garçom aumentar o som. No último sábado, Jackson Mel participou da turnê Sergipana, lá na cidade de Maruim. Vamos ouvir um trecho do show. Obrigado a Jackson Mel, obrigado a Jailson Lima. Obrigado também ao Frank Dial e à Mariana Cunha. Mariana, muito obrigado pela sua participação e venha sempre à TV 93 trazer novidades. Eu que agradeço pelo convite e aparecerei sim. Marcos Nunes para a TV 93.